Seifador Empires and Puzzles Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Seifador Empires Desta vez trazendo de antemão pra vocês o próximo Herói de Mês, Mês de Junho Heróizinho das Trevas, então se você está precisando de Herói das Trevas Ou vai saber se ele é maravilhoso, ele, ela, não sei é, você já pode se programar aí as suas convocações pra, para ter uma chance a mais de ganhar ele, né? Ou ela, não sei. Vamos ver o que, que é isso. Arfanias, classe dos ladinos. É... Boa classe, né? 782 de ataque, 747 de defesa, 1396 de vida. 803 de poder, olha só. Status aí: Mediano puxado para alto ataque. Mediano defesa. Vira até que altinha. É... Mas, né? É mesmo. É, poderia ser um pouco mais interessante. Muito bem. Ah, é masculino. É, o gênero é masculino. E é isso. Então é ele, né? Resistência inata. Resistir a doenças de roubo de saúde. Esse herói tem resistência inata contra doenças de status que roubam saúde. Então não pode roubar a saúde dele. Interessante. Outra passiva é efeito de status na redução de mana. Esse personagem recebe mais 30% de ataque por 3 turnos quando sua mana é reduzida. Interessante, porém, né? se roubou a mana, ele não ativa se não ativar não usa os 30% de ataque. Pois é, mas ainda assim é por três turnos e ainda assim pode ser interessante com esse percentual de ataque, é bacana, bacana. Interessantes as passivas, não são ruins. Velocidade de demanda rápida, olha só. E habilidade especial, a daga das sombras causa 360% de dano ao alvo. É uma porcentagem boa de dano. Não é das mais altas, porém não é uma porcentagem baixa. Quanto mais mana o inimigo tiver, mais dano eles receberão até 550%. Opa! Então, se ele não tiver nada de mana, ele vai receber 360% de dano, que já não é um dano baixo. Um... Ah, é 360 né não é um dano baixo mas também não é grandes coisas agora conforme tem mais mana ele vai ganhar mais é, bacana bacana não é ruim não isso aqui é a mesma coisa que o aquele verde lá de Atlântida faz como é que é o nome dele Hum... Gente, tá na ponta da língua. Não vai sair. Mas é um bicho pra lá de feio, muito grande e verde. De Atlântida. Só que bate em todo mundo. O lançador recebe mais 75% de chance de se esquivar de habilidades especiais que causam dano por 3 turnos. O líquido elemental dá a todos os aliados as trevas, mais 10% de defesa por 4 turnos e não pode ser dissipado. Muito bem. Contexto geral, sem mana vai bater muito pouco. Com bastante mana vai bater bastante, bastante mesmo, vai ser um dano muito bom. Vai jogar muito bem com heróis que reforçam uh, o ataque, que causam debuff de defesa e principalmente com Pantera Guardiã ou aquele outro quatro estrelas que eu não lembro o nome, que debuff elemental. É... E o melhor ainda, ele é mana rápida. Ou seja, ele não tarda em ativar. E além disso, ele se protege com 75% de chance de se esquivar de habilidades especiais por três turnos. Isso é muita coisa, mas muita coisa mesmo. Bem roubado. Pra lá de bom. Para lá de bom se def... né, tem uma chance a mais de se defender. Porque o escudo é meia boca, né? mediano a defesa dele. Mas num contexto, assim, num conjunto Sim. geral, é... ele tem boas. A, a... Ele protege ali, a saúde, né? Pra não roubar a saúde. Se mexe no mana dele, ele ganha ataque por três turnos, então você pode recuperar e digamos que desarme o herói. E aí, ele vai lá e ativa de novo. Ele vai, ter com, ele vai estar com um buff da própria uh, passiva, né? de mais 30% de ataque. E se o outro inimigo lá que você for acertar está com a mana cheia, vai receber 550%, mais 30% de ataque. Então, vai ser um dano muito alto. Cara, muito bacana o herói. Vale muito a pena você ter um herói desse, que com certeza vai se adequar aí a algumas das suas equipes das trevas para você estar fazendo investida contra Titã, contra equipes em defesa. Olha. Em defesa já não é não é ruim, mas também não é tão interessante assim. Porque tem heróis das trevas mais interessantes para estar em defesa, que jogam um pouco mais. Já esse aqui ele pode jogar, mas por conta do escudo já não é tão interessante. Até a vida não chega nem em 1400. E é isso, galera. Bom herói de, é, de mês. Status poderiam ter sido um pouquinho melhor. Pelo menos a defesa. E quem sabe até mesmo a vida. Mas é um bom herói de mês. Não tenho o que reclamar. Se você pegou, com certeza vale o pá. E é isto. Diga aí o que vocês acharam do herói. Se vocês pretendem convocar ou não, como que iria cair na, é, com vocês, né? É, nas suas equipes. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá. Grande abraço e fui!